programa Web Fashion hoje está aqui no Flavor, mais uma vez, mas hoje é para uma causa muito especial. Hoje nós fazemos um ano, então as pessoas estão aqui por minha causa. E como eu tenho que dar atenção para os meus convidados, hoje eu vou passar o microfone para minha amiga Ciara, que é ela que vai fazer todas as entrevistas, para vocês ficarem sabendo como foi essa grande festa de um ano do Salão Carlos Wendel. Parabéns, Carlos, e pode deixar comigo. Ok. E o Web Fashion, no aniversário do Carlos Wendel Cabeleireiro, não poderia deixar de ter desfile. Gente, bonita foi o que não faltou. Falando em gente bonita, não poderíamos deixar de ter a presença da família Ribeiral. Bom, muito prazer e muito obrigada por vocês terem vindo. Jorge, Berenice, Cláudio e Sandra Ribeiral. Vocês estão gostando da festa? Nós estamos amando. Os penteados estão lindos. E já agora puxaram um bocadinho a brasa aqui da apresentadora mais simpática, a Bárbara, a filha é extraordinária e fez um desfile fantástico. Olá, Daniela, boa noite. Boa noite. Muito obrigada por você ter vindo, é um prazer muito grande para o Web Fashion, para o Carlos Wendel e para o Flavors Restaurante receber a sua visita. O que, que você está achando da nossa festa? Eu acho que está maravilhosa, está muito bom. É tudo muito bom, o desfile foi muito giro, a comida está boa e o Carlos está feliz, é o que interessa. É o que interessa. E também importante é o fato de se sentirem bem aqui, não é? É verdade. Mesmo que não se conheçam as clientes, mas acabam por ter algo em comum, que é o Carlos, que é um anfitrião. Muito bom. Como nós falamos que essa festa está recheada de gente bonita, temos aqui um casal belíssimo. Olá, boa noite. Boa noite. O que, que vocês estão achando da festa? Linda, maravilhosa. Realmente é um evento espetacular. O Carlos está de parabéns. Espero que o sucesso continue por muitos anos. Olá, Manu, tudo bem? Tudo bem. Gente, temos aqui a Manu também marcando presença na festa do Carlos Wendel aqui no Flavors Restaurante. O que, que você está achando, Manu, da festa? Eu estou a achar muito, muito interessante esta festa. Aliás, já tinha dito ao Carlos que é uma maneira muito inteligente e agressiva de se entrar pelo marketing, de conquistar o mundo do cabeleireiro, ainda mais num sítio onde há tantos cabeleireiros, ele de certeza vai marcar a diferença. E fala a voz. Acredito. E fala a voz da experiência, né, fala Manu? Fala a voz da experiência. Acho que ele teve um bom ataque de marketing para superar hoje haver tanta concorrência e ele investiu pela diferença. Estou aqui agora com um parceiro lá do salão, né, que é do Fitness First, é o Fábio, que ele agora está dando dica lá para o salão, lá para o nosso blog, lá também para o Web Fashion. Bom, Fábio, o que está achando da festa? Está espetacular, entendeu? Já há muito tempo que não saía assim à noite, entendeu? Estou vendo aí uma festa, entendeu? Muito agradável, entendeu? Aí com os desfiles também, estava muito giro, entendeu? Estou a gostar muito. Entendeu? Fábio, o que é que podemos esperar agora das dicas, né, do Fitness First para o nosso blog, lá no Salão Carlos Wendel?
Ah, sim, estamos aí a preparar, entende? Por acaso lá no site a gente já tem uma série já de artigos já relacionados, entende? De vez em quando a gente já tem lá, colocamos lá umas novidades, entende? Em termos que está aí, de desenvolvimento aí na área do fitness, entende? Então agora a gente vai começar, entende? Colocar lá no seu blog, entende? Algumas dicas de saúde, entende? Mesmo das novas tendências que está acontecendo agora aí no ginásio. Nessa noite do Carlos Wendel Cavaleireiros, no seu aniversário, primeiro aniversário, contamos também com a presença desse casal profissional, que é o Bruno e a Sônia. Muito obrigada por vocês terem vindo. O que vocês estão achando aqui da festa? Está excelente, não é? Para nós é sempre um privilégio estar nestas iniciativas dos nossos clientes. O Salão do Carlos faz um ano, acho que esta festa é uma amostra do sucesso que tem sido e nós como marca e um pilar também do crescimento da L'Oréal em Portugal temos todo o gosto em apoiar os nossos melhores clientes. Pois, porque vocês são da Matrix e a Matrix sempre acompanhou o Carlos. Sim, o Carlos desde que está em Portugal, portanto, inicialmente não sei qual foi a marca que trabalhou, mas desde que estabeleceu a sério e por conta própria como cabeleireiro tem trabalhado com a nossa marca e contamos, por exemplo, com a Sónia, portanto, que é uma das nossas técnicas no terreno, que apoia diariamente os nossos salões de cabeleireiro. Carlos Bell é um excelente cabeleireiro e nos acompanha sempre que nós temos formações e nós acompanhamos sempre que ele tem necessidades e algum apoio da parte da marca. Claro que a nossa disponibilidade é imediata. A festa do Carlos Wendel Cabeleireiro aqui no seu primeiro aniversário hoje conta com uma presença muito especial. A sua patrocinada, amiga, cliente, Romana. Olá, boa noite, Ciara. Tudo bem por aqui? Olha, primeiro aniversário do Carlos está a ser um sucesso. Tive a oportunidade de partilhar muito aqui esta noite, cantar, conviver, está a ser ótimo. Vocês depois vão ver umas imagens aí muito boas que o Carlos fez com ela, que até eu fiquei surpreendida, que eu achei maravilhoso. E você, Romana, fala sério, eu sou fã dela, porque ela tem uma presença em palco maravilhosa. Pronto, olha, obrigada, esperamos Ciara. Que a gente, olha, possa curtir um pouco mais da noite, né? Claro que sim, com certeza. Está aqui um ambiente fantástico. Vamos? Essa é minha amiga, Romana, que eu gosto muito, que está hoje toda especial nessa festa aqui hoje para mim. Estou muito feliz com tanta gente bonita para me prestigiar. Temos aqui um importantíssimo Rômulo, que é o proprietário do Flavors Restaurante. Olá, Rômulo, e então, tá tudo bem? Tudo uma boa. E a noite, como é que tá? Fantástica, toda a gente está a adorar. Numa casa dessa cheia de gente bonita, é verdade, hein? Sim, senhora, toda a gente está a adorar, muita comida, muita bebida, muita festa, muita alegria. Bem, eu tô sendo testemunha porque eu tô vendo que o Rômulo tá conseguindo dar conta disso tudo, né, Rômulo? Vamos tentando. Às vezes acontece coisas erradas, mas hoje até está a correr tudo certo. Está tudo agora, bom. Um pouco mais íntimo, assim, como que é essa sua amizade, essa sua parceria com o Carlos, que já não é a primeira nem a segunda vez? Como que é isso? O Carlos é uma excelente pessoa, como toda a gente deve conhecer, e que o conheça bem, ele é uma excelente pessoa, um excelente amigo, tem feito aqui várias festas, toda a gente tem gostado das festas que ele organiza, bom cabeleireiro, espetáculo. Eu sou uma delas. Eu também. Gente, olha que presença linda. Kátia, uma clientíssima do Carlos Wendel Cabeleireiro aqui, contando com um visual único, maravilhoso. Olá, Kátia. Olá. O que você está achando da festa? Está linda, está maravilhosa, está muito bem organizada. Quero desejar tudo de bom ao Carlos, e ele é um excelente profissional e as maiores felicidades do mundo. Tudo de bom. Gente, eu estou falando aqui com ela e eu estou olhando aqui para ela. Ela está toda perfeita. Ela está maravilhosa, maravilhosa. Bom, é assim, a nossa noite do Carlos Wendel aqui no Flavors Restaurante ainda vai ter muito o que falar. E nessa noite recheada de gente bonita, de amigos, de clientes, na festa de primeiro aniversário do Carlos Wendel Cabeleireiros, aqui no restaurante Flavors, contamos com a presença de quatro das modelos que desfilaram aqui para o Carlos. Como é que você se chama? Dardânia.
Gardênia brasileira. Então, Gardênia, o que você está achando da festa? A festa está muito boa, os parabéns ao Carlos Wendel. Como é que você se chama? Vânia. Vânia, e o que está achando, Vânia? Muita gente linda, tudo muito maravilhoso, foi um espetáculo. Como é que se chama? Catarina. Catarina, sim. O que está achando? Estou a adorar a festa. Ai, e você, como é que se chama? Joana Martins, e acho que foi uma festa ótima, todos têm divertido, foi um desfile lindo mesmo. Obrigada, Joana. Eu tenho só que dar aqui uma notícia, uma curiosidade. A Joana, eu por acaso lá na internet, nós buscamos sempre alguma notícia, eu tenho aqui uma curiosidade, Joana. Você e o Miss Europa no 2011, o que está acontecendo? Recentemente houve os castings para a Miss European Portugal e fui escolhida para ir representar Portugal, agora em Inglaterra, em Folkestone, de 18 a 23 de outubro. Gente, Marli, clientíssima do Carlos, então, Marli, o que você está achando? Está maravilhoso, tudo muito bom. Gente, por incrível que pareça... Grande profissional. A Marli foi a primeira a chegar na nossa festa. Foi. A primeira. Bom, obrigada, Marli. Muito obrigada pela sua presença. Então, vamos lá curtir a festa? Vamos, vamos. Então, vá. Até já. Já estamos curtindo muito. Pois é. Bem, vamos tentar roubar o Carlos no meio dessa gente maluca. Isso tá muito giro. Sai, um minutinho, porque ele está super, super ocupado. Então, Carlos, como é que tá correndo? Nervoso, muito emocionado, tô muito feliz também por as minhas clientes terem vindo em peso. Tô mesmo surpreendido como é que eu consegui tirar elas de casa hoje, né, no sábado. Estarem aqui todas lindas, maravilhosas, vestidas com a gala. Olha, só para perguntar uma coisinha muito importante, como é que você consegue dar conta de organizar isso, de pentear, de trabalhar hoje, que foi uma coisa que ele fez, e ainda por cima de estar aqui, ó, no meio dessa gente toda? Senhora, acho que só mesmo muito amor é que eu consigo fazer isso, porque assim, eu hoje acordei às 7 da manhã, fui pro salão, penteei a maioria das clientes que estão aqui hoje, depois penteei todas as modelos e organizei a festa. Mas assim, faço isso com o maior carinho do mundo, acho que as minhas clientes merecem isso que eu faço por elas. É um prazer enorme estar nessa festa do Carlos Wendel, um ano, né, de trabalho dele, estar presenteando, acho que ele merece realmente esse trabalho dele, fez um excelente trabalho. Diz uma coisa pra mim, qual é o principal serviço que você gosta do Carlos? A minha escova marroquina, se não for... É poderosa. É, arraso com ela. Que bom. Gente, temos aqui a Rosa, que é o contrário. Ela é cliente, a Rosa é cliente, mas a Rosa também é profissional. Rosa, tudo bem? Tudo bem. Poderosíssima. Tá um espetáculo, o Carlos merece isto e muito mais. Está a ser espetacular, o Carlos é um querido, tudo de bom para ele. E ela fala no ritmo da música, você tá vendo? É uma coisa bem legal. É. Meninas, obrigada. Vamos só mandar um beijinho, olha, pro Carlos, tá? Tchau, beijinhos. Eu queria agradecer essa noite maravilhosa aqui com a companhia da Ciara, que hoje arrasou aqui nas entrevistas, né, Ciara? Ai, que nada, para mim foi um prazer. E agora, pronto, acho, espero eu que temos, sempre teremos a Ciara aqui, pronto, no Web Fashion também junto comigo. E mais uma vez eu queria agradecer essa noite maravilhosa, agradecer a todas as clientes, que foi lindo, a festa foi maravilhosa. E um abraço todo especial para a Shana Morgan, que foi a pessoa que ganhou o cruzeiro, né, o tão esperado cruzeiro. Muito obrigado. Obrigada eu também, foi muito bom estar aqui com a festa muito bonita, com pessoas muito bonitas e muito queridas. Então, eu tenho que agradecer, mas também tenho que te dar um grande parabéns, porque eu acompanhei muita coisa tua, né? Exatamente, muita. Ainda ontem eu estava lembrando que realmente eu acompanhei o começo e nós temos muito a ver. Eu tenho o costume de ligar pra ele e te falo, Wendel Lages e ele. Ciara Holanda! E é sempre legal, porque eu costumo dizer que somos dois nordestinos perdidos em Portugal. Quero mandar um grande beijinho para a Web Fashion. Muitas felicidades, muito sucesso! Eu quero mandar um grande beijinho para a Web Fashion. Tchau, até a próxima!